I'm buzzing, let's drink up. You deaf look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we. Então, Margot, sem briga. Ó, gente. Vem, Vilma. Vilma conseguiu comer pão, gente. Vem, Vilma. Gente, ó, eu tô trazendo pão. Tó, Margot. Tó. Sossega, Percy. Tó, fia. Tó, bebê. Tó, Margot. Ai, que delícia, gente. A Vilma pegou um pedaço e saiu correndo lá. Mas ela não tá conseguindo comer. Vilma, ó, ó. Comendo bonitinho o pão, Vilma. Toma, então vou dar mais pão pra Raul. Enganchou ali com a folha do milho. Tó, Vilma. Tó, viu, mãe? Vamos ver, gente. Ó lá. E ração ela não tá conseguindo. Ó, tá vendo? Um pedacinho muito pequeno assim, ó. Tó, Vilma. Tó, viu, mãe? Eita. Ó os bicos. Isso aí é sujeira, gente, que ela tenta ciscar a terra. Olha, tá conseguindo. Que beleza, Vilma. Tó. Muito bem, viu, mãe? Tó, tudo pra você, vai. Aqui tá tendo mutirão de novo, viu, gente? Tá precisando, muito mato crescendo. Temos ovinhos, gente, ó. Olha, isso aqui é de galinha, então significa que Judiceia não está bicando, né? É o ovinho da Margot, porque a Vilma também não tá botando, não. Ai, ai, vou pegar mais pão pra Vilma, já que ela tá conseguindo comer. Ó lá, gente, já tá se deliciando. É que ontem eu joguei uns matos aí pra elas. Daí até secou com o tanto de calor que fez. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Henrique Buttler. Gente, eu quero mostrar o que a gente tá inventando por aqui. Inventando de começar o vídeo abraçado na orquídea, né? Ah, porque ela tá tão linda. Olha o tamanho disso aqui, gente. Eu falei pro Gabriel, eu vou começar o vídeo agarrado na planta. Tudo bem, Gabriel? Tudo bem. Ele me arrastou aqui pra trabalhar aqui na horta dele hoje. Na horta não, na orquidária. A mão da pessoa. Não, como que falaram? Ortidário, foi a Solange que falou ortidário, gente, eu amei, porque a horta tá ficando cada vez mais pra longe, mas tem bastante espaço pra horta, não é não, gente? Vem comigo pra mais um vídeo, se você é novo, já se inscreva no canal, ative o sininho. Tinha alguém aí reclamando que o Gabriel não gostava de dar oi, mas sabe o que que é, gente? É porque eu pego o celular pra filmar e ele nem sabe que eu tô gravando, então dê seu oi aí, Gabriel. Olá, tudo bem com vocês? O povo quer ver esse sorrisão aí. Ó, gente, o outono chegou chegando, mentira, parece que é verão, mas a ventania começou de vez aqui. A gente tá arrumando aquele último canteiro e eu quero mostrar que sim, tem espaço pra horta, então metade ó, a gente pode ver pelo sombrite, ó, daqui pra cá é sombra, então... orquídeas, samambaias e cada hora vai aumentando. Aí aqui é um sombrite bem fraquinho, então aqui continua sendo a horta, tanto é que vocês podem ver que o açafrão também tá enrolando. Tem uma cachorrinha infiltrada aqui. Quem é essa cachorrinha infiltrada? É a Maria, que ela veio papar terra, que eu vi ela comendo terra. Então, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu tô tirando muda de orquídea, baunilha, não, menino, qual o nome? Bambu. Orquídea bambu, e plantando aqui, ó, por conta do sol lateral, então... De orquídea só tem o nome, né, Henrique? Ah, de orquídea só tem o nome, porque ela é uma orquídea terrestre, mas a flor tem um... Não, mas ela é uma... como que você fala? Hã? A espécie dela, ela não é orquídea. Não, você tá confundindo. Você tá achando que ela é uma dracena? Ela não é uma dracena. Ai, meu Deus do céu, a paz, sangue de Cristo. Não, o gato... É orquídea mesmo? Ela é uma orquídea, orquídea bambu. Se chama arundina. O Gabriel tá confundindo com essa aqui, ó. Que é uma dracena. É o bambu da sorte, é uma dracena. A gente plantou ele aqui, ele é variegata, tá vendo? Ele tava tomando mais sol. Então o que acontece, gente? Essa orquídea é de sol. Então, esse sombrite, como é fraquinho, vai pegar o sol nela e ao mesmo tempo ela vai fazer uma proteção aqui pras outras, ó. Ah, esse canteiro tá feio, quero arrumar. Nossa, a pedra branca acabou. Ah, isso aqui é tão caro, essa pedra branca, né? Vou ver se eu arranco... Vou arrancar de vaso, gente. Ô, Gá, vamos lá tirar uma muda da orquídea bambu pra eu mostrar, pessoal, como que eu fiz? Vamos. Pra quem quer tirar muda de touceira, pra quem, sabe, a pessoa se quer arrancar a muda do vizinho e tá no chão, vamos lá que eu vou mostrar. Mas precisa de alguma coisa ou não? Você consegue tirar na mão? A faquinha, pega essa faquinha aí. Esterilizada. É só isso aí, Gabriel. A tesoura nem precisa. Então, gente, essa orquídea eu tirei por divisão de touceira. Tirei logo do chão. Vamos lá que a gente ainda tem mais coisa pra plantar aqui. Ai, meu Deus, que coisa mais linda. Ai, peraí que eu vou mostrar essa aqui. Essa orquídea aqui veio bem pequenininha. Essa aqui foi uma das primeiras, hein? E olha aqui, gente, as raízes já se agarrando no saquinho de adubo, no tronco. E aqui embaixo, ó, tem uma pontinha de broto nova. Olha que linda. Isso aqui é uma catleia. Aí tem o nome dela aqui, né, gente? Ó, mas ela é rosa. Esse nome aqui eu nunca sei, não vou lembrar. É, BLC é uma mistura de brassavola, catleia e... Ai, gente. Lélia. Ó, Gabriel, é isso aí. Brassavola, Lélia e Catleia, gente. Então, batizaram com esse nome. É uma flor rosa bem bonitinha. Então, depois a gente vai ver aí a florada dela. Vamos lá? Que eu tirei dali a muda, ó. Olha teu filho ali. Ai, Pedro. Pedroca, venha pra cá. A gente precisa replantar uns cedrinhos ali, porque o excesso de água acabou matando alguns. Vem dar oi, Pedro. Vem, Pedro. Vem dar oi. Vem, Pedro. Vem, Pedro. Vem dar oi aqui. Ó, vem dar oi, pessoal. Como ele é obediente. Como ele é obediente. Ó, aqui a gente já precisa regar. A chuva ontem desviou, tava chovendo lá, ó. E aqui não veio. O cantinho tá cada vez mais vazio, por um lado, mas ali já tá... Olha ali a lojinha. Meu Deus, mas aqui, gente, tem uma outra ideia. Em breve, aguardemos. Mas fala, menino, fala do sol, o que aconteceu aqui no cantinho. Não tá pegando nada de sol. Não, mudou a estação, já o sol. Gente, o sol que tava ali não está pegando mais, porque ele tá nascendo mais pra lá e se pondo mais pra cá. Então não dá. Eu, hein, vou deixar minhas orquídeas no escuro? Que isso, jamais. Então aqui é a muda de orquídea bambu. Gente, olha isso aqui. Não minha mão, pelo amor de Deus. Sempre tá florida, né, Henrique? Ela floresce o ano inteiro. E aí, segura aqui, Gá, a câmera. O Pedro gosta de curiar, né? Ela dá muda por cake, que é isso aqui, ó. Esse brotinho aqui em cima, que a gente destaca, ó. Ele já tá até enraizando, ó. Tá vendo as raízes dele? Sim, dá pra ver. Aí é só plantar num vaso, temos uma muda. Só que, como eu já queria que ele pegasse melhor, a gente afofou bem aquela terra, até machuquei, ó. Eu tirei por divisão de touceira. Então, como que eu faço? Aqui, eu posso pegar várias mudas, ó. Eu só preciso de uma faquinha. E aí a gente corta. Só que tem que ser bem afiado. E tem um cano aí, tá? Não esquece. Mas o cano tá mais profundo. Esse cano aqui eu já quebrei, gente. Gilvan arrumou aqui pra gente. Ó, é bem duro. Vai mais de longe, pelo amor de Deus. Filmou todos os meus poros. Não, não tá pegando seu rosto. Pode? Ó, e aí a gente tira, ó. Quanto mais raiz você conseguir cortar, melhor. Então você vem com uma faquinha, ó. Tá vendo? Nossa, é bastante. Isso aqui... Já vou plantar lá. Olha a raizinha aqui, bem raizinha de orquídea mesmo, né? É. Isso aqui é uma muda por divisão de touceira. Tô pegando essa touceirona e tô dividindo. São plantas que nascem e vão subindo com uma nova muda, ó. E nasce rápido, né, até? Eu acho ela um crescimento rápido. E ela vai dando cake aqui, outro, ó. Ó, filma bem assim, ó. É só a gente girar, ó. Já, sem querer, tirei dois. Então esses aqui eu vou pôr em vasinho pra doar, que eu já tenho outro lá, e esse aqui eu vou plantar na horta. Tá bom, gente? Então foi assim que eu tirei, né, Dona Maria? Ah, posso mostrar a minha experiência? Qual foi? Essa palmeira aqui. Essa palmeira, a gente achou que ela fosse morrer, que é a palmeira garrafa. Ela estava aqui na casa, a gente estava quase desistindo dela. Mas a gente cuidou, aos poucos ela tá voltando. Linda. Ela é bem lenta para abrir folha. Muito lenta. Eu plantei umas suculentinhas aqui. Será que vai? Eu vi na internet, na fibra da palmeira fênix. Ele plantou também. Aí eu plantei lá na fênix, depois eu vou lá em cima mostrar. E aí eu falei, por que não testar? A diferença é que aqui, ó, e pra essa aqui. A diferença é que aqui eu fiz meio que um vasinho pra elas, tá vendo? Então assim, como ela tá limitada aqui, eu que vou adubar, eu que vou cuidar dela aqui, entendeu? Eu não vou deixar como se tivesse em vaso, não. Por enquanto, eu vou dar uma atenção especial aqui pra elas. Sei lá, gente, vai que vai, né? Vai que vai. Quem sabe dá certo. Vai ficar uma graça aqui, vou até pôr mais embaixo. Aos poucos essas palhas aqui vão caindo... Mas assim, provisoriamente. A outra tá lá em cima, ó, aquela fênix ali de cima. Tá ali. Ai, vem aqui, Gá, que eu quero ver uma coisa. Quero ver se, quem sabe, eu não consigo tirar uma mudinha da costela de Adão pra pôr lá no ortidário também. Porque a costela de Adão, eu acho que agora dá pra tirar muda. Mas só se tiver muda. Gabriel morre de dó. Ó, ela foi atacada por lagarto. Então assim, as folhas de baixo estão ó, lagarto isso aqui. Não foi lagarto não, gente. É lagarto, tá? E as folhas de cima estão bonitas. Então se eu quiser... Eu posso cortar aqui, ó. Tudo isso? É porque eu preciso de raiz. Ah, eu não posso tirar só a folha. Agora, por exemplo, assim, se eu quisesse manter essa na água, essa folha só. Não, não vai. Tem que colocar com a raiz mesmo. É, no Ceasa a gente vê folha de costela de Adão, só a folha vendendo. Mas, gente, é pra fazer arranjo. Tem gente que usa isso aqui como jogo americano. Mas se eu quiser cultivar ela na água, como que é? Na água? É. Posso cortar? Ah, é muito. Ah, Gá, vai ter que cortar com raiz. Então você vai pegar o tronco. Na água, não na terra. Na água? Pra cima, é. A gente vai pegar o tronco principal. E eu preciso cortar esse tronco com um pedaço de raiz. Ó, aqui tem ponta de raiz, tá vendo? Então eu posso cortar aqui e em cima eu tenho uma nova muda. Mas assim... Ai, dá dó, né? Dá dó, deixa. Deixa? Deixa ela dar mais raiz. É porque, gente, minha intenção é que ela se agarre na parede e suba, não sei. Não vai, né? Tem, eu já vi essa menina aí, qual é o nome dela? Costela de Adão subindo. Né, Maria? Você também já viu? Mas acho que ela se desenvolve pouco. Ela não tá agarrando onde eu quero. Eu queria que ela agarrasse no suporte. Ela até agarrou, ó, por dentro, mas... Ela deu muita raiz. Ah, não. Tá agarrada assim, ó. Tem raiz aqui dentro, ó. Ai, meu Deus, até quebrei. Ela deu muita raiz, tem raiz encostando na parede. Muita raiz no chão. Ó. Você viu que a Dona Rosa arrumou? Porque essas raízes estavam chegando ali já. É, eu vi. Ela deu uma embolada aí. Então, gente, deixa, vai. Mas pra fazer muda da costela é assim, ó. Sem cortar, deixa secar. Porque se você corta e põe na água, pode apodrecer. Ou você sela a parte cortada com cola instantânea, com canela, com própolis. Ou até com parafina de vela. Eu postei até no meu Instagram essa dica aí. Aguarde, aguarde que já chega essa hora de fazer mudinha, né? Ah, pra quem perguntou do canteiro de suculenta, gente, ele tá aqui, ó. Muita gente perguntou por conta da chuvaiada, né? Sentiu bem e eu nem cuidei dele. É, tá largado. Nasceu muita praga. Aqui os hibiscos também estão bem. Quem chegou? Quem chegou? Vem. Não é você, não. Não é você, não. Vem, Ike. Vem, Ike. Ó, ele vem no tempo dele. Ele vem no tempo dele. Vem, meu filho. Vem, meu filho. Vamos lá na horta, vem, Ike. Eu chamei o Ike pra ir na horta, ele tava indo, a gente parou aqui. Parece que ele entendeu. Falei, vamos na horta, ele foi indo. Mas fala, Gabriel, o que você quer, Gabriel? Quero que você me explique pra tirar muda daqui. Vai que é mais fácil do que a costela e menos... Ele agora quer levar o guaimbê lá pra horta. Uma mudinha, como que eu tiraria? Ó. Se for tudo isso, eu não quero. Então, mas aqui... A gente plantou 3 mudas, né? Vamos ver se a gente consegue tirar. Pera aí que eu vou olhar. Segura aqui a câmera. Vou pegar uma faquinha. Vamos olhar daquele, porque eu acho que aquele tem mais muda. Tá com cara mesmo, tá mais cheio. É, eu tô vendo uma mudinha pequenininha daqui. E eles cresceram rápido, mas o problema é que o vaso limita demais, né, o tamanho. Então, e ele se adaptou ao sol, né? Ele queima bem menos. Ah, sim, ele se adapta. Aqui é uma mudinha que tá nascendo, tá vendo? Aqui, ó. Essa pequenininha. Ah não. Ó, aqui, ó. Então pega ela. Mas vamos ver se ela já tem raiz bem desenvolvida. Eu vou tentar, gente. Vai filmando aí, Gabriel, porque eu não tô nem enxergando. Nem eu. Ó, eu vou tirar essa raiz. Ó, essa muda, eu acho que ela ainda não tem raiz, ó. Vou tentar. Mas como que nasce, então, sem raiz? Uai, ela tá encostada no tronco. Ó, ela não tem. Eu tô tentando cortar aqui. Gente, o certo é sempre esterilizar a faquinha, tá? Entre uma poda e outra. Passa álcool. E aí, tem... Acho que tem raiz, hein? Será? Acho que... Não. Ou seja, acabei de matar uma planta, por quê? Não dá pra colocar na terra. Posso até tentar, se ela tiver pontinha de raiz aqui, mas ó, o certo é tirar com a raiz esse tipo de planta. Se eu quiser, eu posso dividir aqui, porque aqui é uma muda, aqui é outra, só que aí eu vou ter que cortar, tá vendo? Ó. Nossa, é duro, hein, gente? Então, se você for fazer com a costela de Adão isso, é a mesmíssima coisa, ó. Eu não tô cortando a folha, eu tô cortando a raiz. Vai. Ó, e se eu quisesse colocar essa raiz na água, daria? Daria. Ó, ó, filma aí. Ó. Tá vendo? É isso que a gente tem que fazer com a costela de Adão. Então aqui, vamos selar pra não entrar fungo. E aqui... Antes de plantar na horta, eu quero lá dentro de casa um pouquinho. Então faz assim. Uma muda pra dentro de casa e vamos no outro pra não desfalcar muito esse vaso. Mas pior que esse tá bem mais cheio, eu acho, sabia? Você acha? Acho. Então vamos arrancar uma outra mudinha daqui, ó, desse outro, pra gente plantar na horta. Ó, tá vendo que aqui tem uma já... E essa daqui, ó, essa menorzinha aqui. Então. Essa. Ah, mas essa aqui pode ser que não tenha raiz também. Essa tá maior que a outra. Então, mas se eu matar essa aqui também. Pera aí, gente, vou tentar, hein, não custa. Porque ele também cresce rápido, se eu matar... Ixi, tá vendo? Eu nunca posso pegar a faca direto nele. Eu vou cortando em volta do torrão. Vamos ver. Tem que ter paciência. Nossa, acho que vai dar sim, porque, ó. Ah, não? Deu. Deu? Deu. Então vai ser essa. Pera aí, ó. Se veio um pedacinho de raiz, deu certo. Então vamos pegar essa. Mas será que é essa aqui pra eu ir na horta? É, mas primeiro deixa num vasinho e quando ela estiver boa... Pequena. Não, deixa num vasinho no seu cantinho. E aí quando ela estiver boa... Nossa, vai ser a primeira muda de guaimbe, hein? É, vamos pegar mais então? Porque não, tá bom. Muda, não, tá bom. Ah, paciência, eles vão entender. Vamos com calma. Se funcionar, aí a gente pega depois. Tá então bom, essa daí a gente deixa vazia e uma a gente leva pra dentro e me ensina como cultivar na água. Mas antes de tudo, vamos selar. Vamos higienizar essa muda pra não entrar fungo. É difícil? É, mas joga um pouco de canela pelo menos aqui, tá? Pra evitar fungo. Quem usa fungicida pode passar fungicida. Pronto, lavei bem. As raízes, né? É, só essa parte que eu cortei. Aqui você pode passar própolis, extrato de própolis. Mesmo a gente deixando na água, por exemplo, ou não? Só se for pra terra. Mesmo deixando na água, você nunca vai... Você pode... Gente, às vezes dá certo, tirou, pôs na água, mas eu tô tentando ensinar o certo aqui, né? Porque senão eu sou corrigido, mas eu pego direto e planto também. O certo é fazer isso, principalmente quando são algumas plantas que são mais suscetíveis ao aparecimento de fungos, como é o caso dessa bonita aqui, ó. Comigo ninguém pode. Você vai cortar uma planta dessa, ou você espera secar. Eu vou fazer o seguinte, ó, você pode deixar isso aqui na sombra pra secar. Eu vou selar esse corte com cola instantânea, gente. Ó, passei um pouquinho, pego um palito. Eu já tenho prontinho aqui, que era uma petisqueira nossa, veio pra o cantinho. E eu vou espalhar, ó, essa cola. Ah, Henrique, não tenho cola instantânea. Pega a vela, derrete a parafina, que também funciona. Eu fiz isso num café de salão, no Aglaonema. E também numa... Espada de São Jorge. Então, gente, super funciona a parafina também. Eu sempre usei própolis verde, mas o que acontece? O própolis verde tá muito caro, né? Pra ficar usando assim em planta. Então, isso aqui dura mais, eu acho. E o própolis sai fácil na água também, né? Não, o própolis fica melhor do que o que sai a canela. Não, você não tá me entendendo. Eu quero colocar dentro da água. Sim, você selou, você pode pôr dentro da água. Você vai ver o que vai acontecer, Gabriel. Eu vou passar aqui a cola e a gente já vai pôr na água, eu só vou esperar secar. Esse é na terra, tá? Esse pode ser na terra. Esse é na terra? É, porque esse vai pra horta futuramente. Eu já vou plantar lá logo, menino. Não quero. Mas naquela terra ali, não é melhor deixar aqui no cantinho até ele se fortificar e tal? E eu que regue, né? Tudo bem, gente. Olha, vem aqui. Olha a situação disso aqui, ó. Tudo mudinha, tá parecendo uma loja. Não tá, Gabriel? Tá, vou vender. Quem quiser comprar, entre em contato comigo. Ah, vai. Essa aqui, gente, eu transei. Vem ver se você gostou, Gabriel. Vem ver, Gabriel. Pega essa aqui. Gente, não sei se ficou legal ou não, bichinha. Ah, é? Você falou pra eu ver. Eu falei pra ele ver, ele nem veio aqui. Falei, Gabriel, transei porque eu pego meu café de manhã. Gostei, pega lá na mão aí. Ó, o que eu fiz nessa, ó. Essas folhas, depois, elas vão subir em direção ao sol. Tá. Então, essa é uma violeta. Não, vira assim o vaso. A cor dela é violeta. Ó, gente... E depois ela vai engrossar. Tá, vamos ver. Vamos ver como que ela vai ficar. Tem tantos aí que dá pra fazer experimento. Eu adoro fazer experiência. Tem umas que eu vou podando. Não, a foto que você mostrou é diferente. É, eu transei. Vamos ver. Porque aí vai florescer bem aqui. Depois eu vou podando. Quem sabe, né? Tem uma outra aqui que eu fiz a poda. Cadê? Do Caldex Aranha, Gabriel. Me ajuda aqui. Daqui, tá? Não, é esse aqui. É esse aqui, ó. Que eu anoto. Poda Caldex Aranha. Então, vou até tirar pra vocês verem o que eu fiz. Eu cortei embaixo, aqui eu colei um plástico, ó, não dá pra ver. Por quê? Porque em volta dela vão nascer as raízes, então ela não vai nascer a raiz pra baixo, ela vai ficar com esse formato aí que vocês estão vendo na tela. Se chama aranha. Essa daqui tá com cara ou não? Essa aí eu pus uma pedra pra eu deixar esse cáldex bem aberto, então aqui tem uma pedra também. Ah, gente, isso aqui é uma terapia, você vai fazendo suas experiências, entendeu? Deixa eu arrumar ela aqui bonitinho. Que eu reguei elas aqui hoje também com água da chuva. Elas têm nitrogênio, tá tudo ali. Oh, meu Deus, Maria e sua suculenta. Depois de olhar todas as plantinhas do pai dele, ele pega o meu lugar. Engraçado que ele sabe o que é novo, né? Porque aquelas ali estavam na prateleira, eu levei pra lá. Aí o Ike já sabe que são plantas novas. Gente, esse vidro aqui vai ficar pequeno, mas já secou a cola. Não precisa, como eu falei, necessariamente colocar cola. Eu acho melhor porque evita de apodrecer. Eu acho que não vai entrar, hein? Tá bem pequeno esse pote, lá em cima vai ter mais. Posso podar um pouco de raiz também, se eu quiser, tá? Ah, mas eu gosto. Eu também. Deixa eu só tentar, só pra vocês verem como que eu quero deixar. E assim, o guaimbê, ele é um filodendro. O filodendro pode ir na água também, dá certo. Eu adoro a plantinha na água. Esse vaso vai quebrar. A gente deixa daqui pra baixo na água, ó. Eu nunca vou colocar água até aqui, senão apodrece. Mas e por que, por exemplo, no bambu da sorte pode? O quê? Pegar água no tronco, no Porque caule. O bambu da sorte... Ah, agora eu quero mostrar. Vamos lá pra horta que eu vou mostrar o bambu, então, que aí eu já explico isso. Essa vai pro vaso, então. Essa vamos deixar aqui até ela ficar fortinha e aí você planta na horta. É, eu queria plantar já na horta, mas é bom também... Não, tá muito pequenininho, eu acho. Num vaso proporcional ao tamanho da muda. Porque aí ela enraiza bem. Ó, acomodo. Quer ver? Vou colocar até mais terra. Poderia ser até um vasinho um pouco menor, mas... E tem, aí do seu lado tem. Mas a de barro, aí a água vai embora muito rápido. Melhor é de plástico, para esse tipo de planta que gosta de mais água. Ó, acomodei. Pronto. E regar. É, mas como no final do dia eu vou regar tudo aqui, aí ó, vou deixar num local que bata bastante luz, sem tanto sol forte. Porque ele tava no sol, mas essa planta tá com pouca raiz, então o sol vai desidratar muito. Vai ficar aqui, ficou bonitinho também. Ficou, será que enraiza rápido? Ele enraiza rápido porque é o filodendro. O filodendro, gente, normalmente é rápido. Se bem que tem alguns, né, um pouco mais raros que demoram mais. Enfim, se vai pra água, vamos lá na horta que eu vou comparar com o bambu da sorte, que aí o Gá vai ver o porquê a gente pode colocar mais água no outro e nesse aqui não. Ó, gente, o bambu da sorte, se eu coloco água nele até aqui, mais ou menos... Não tem problema, né? Não, porque aqui o caule dele, o galho dele enraiza. Então vai sair raiz por aqui, tá vendo? Tô. Porque aqui é o caule dele, então sai em raiz. Então eu posso colocar água até aqui se eu quiser. Nesse caso, como nas folhas não saem raízes, a planta não vai entender. Se tem muita água, ela vai acabar apodrecendo. Tá. Então água somente, nem precisa cobrir totalmente as raízes. Deixa um dedinho pra baixo, tá? Então isso aqui a gente vai levar. Agora eu vou ter que plantar mais... essas 4 mudinhas aqui de orquídea. Ali eu plantei naquele vasinho, ó, e elas já estão enraizando, tá vendo? Esse vasinho aqui, eu não mostrei. É, mas algumas quebraram aqui, eu preciso arrumar ele. É que ele também eu tinha faz tempo. Enfim, deixa eu plantar essas aqui rapidamente. Pronto, então plantado. Ele, eu tô mostrando aqui, porque quer deixar meu guaimbê aqui. Eu vou arrancar outra muda e já vou trazer pra cá o maior. Isso... Ó, mudinha de manjericão, ó, que eu tinha feito. Eu preciso plantar agora em vasinhos individuais. Quero mostrar que eu ganhei, que eu não mostrei aqui, ó. Orquídea sapatinho. A Aline, ela trouxe depois pra mim, gente. Olha que coisa linda. Eu plantei aqui. Eu adoro, eu acho essa daí linda. Plantei 2 orquídeas sapatinho. Tô achando que vai chover, que tá ventania. Tô achando que você vai precisar regar, hein? Tomara, gente. Uma chuvinha é sempre bom. Ó lá, o gato agora tirando esse cedrinho que morreu. Por que morreu? Excesso de água. Então alguns, ó, amarelaram. Mas eu vou fazer uma poda drástica aqui. Tá duro? É. Então deixa que eu faço aí, que aí eu planto uma muda nova que eu já tinha lá na horta, ó. É sempre bom ter, né? Umas reservas assim. Com certeza. Pra quem faz cerca viva, deixa aí umas mudinhas reserva. E o cedrinho, gente, qualquer galinho assim que você pega, ele enraiza. Que eu já fiz muda dele, também deu certo. Era uma vez um cedrinho. A raiz ficou então, né? Eu sei, eu vou afofar aqui. Não, mais, porque eu puxei tanto, ele não via, você com uma facilidade. Eu acho que eu quebrei. Porque quando a planta morre, a raiz dela... Ah, e a raiz dela? É, a raiz já fica mais vulnerável, mais molinha mesmo. Ó, essa terra aqui já estava preparada, é que ela vai compactando com o tempo, né? Então, eu vou colocar nova muda. Acho que tá bom, tá não? Tá. Só quero afofar pra embaixo ela ficar bem... molinha. Eu vou colocar nova muda e eu vou colocar com uma terra boa em cima. Essa aqui, eu acho que essa aqui eu mesmo que fiz, Gá. Mudinha? Eu não acho que foi muda que sobrou. Não, senão teria bem maior, foi você, com certeza. Eita, o tamanho da minhoca. Sangue de Cristo, que parece mais uma cobra. E tem uns outros negócios aí também. Mas aí são aqueles insetinhos. São aqueles insetinhos que são... Como que é camarão? Camarão. Não, o que que é o camarão? É um crustáceo. Crustáceo. Aqui tem bastante crustáceo, eles são bons, que ajudam na decomposição. Então deixa eu jogar esse resto de terra aqui, lotado de minhoca. Ó, essa terra tá boa. E aí o novo cedrinho vai se desenvolver aqui. Eu gosto só de soltar um pouquinho as raízes. O novo cedrinho nascerá. E é bom já fazer mudinha, deixar que essa era a última, viu? A reserva, né? A reserva. Depois a gente faz. Ah, gente, foi isso então. Eu agora vou dar uma geral lá no cantinho que tá precisando. Vou terminar de arrumar a horta ali. Um beijo pra vocês, até o próximo vídeo. Um beijo. Beijo, tchau.